Você sabe quem foi Joana d'Arc? Ela foi uma heroína nacional na França, cujo próprio nome evoca um senso de glória mítico e misterioso. Com a convicção de que havia sido escolhida por Deus para agir sob a orientação divina, essa jovem corajosa persuadiu o príncipe Carlos de Valois a deixá-la liderar o exército francês até a cidade sitiada de Orleans. O ato heróico inspirou uma vitória incrível sobre os ingleses. Mas essa história não acaba por aí. Por heresia, a Virgem Guerreira ressurgiu como símbolo nacional, um ícone feminista, fenômeno pop e santa da Igreja Católica. Ela ficou gravada na história pelo seu papel relevante na Guerra dos 100 Anos. Acusada de bruxaria, foi morta na fogueira aos 19 anos de idade. Foi beatificada em 1920 e hoje é a santa padroeira da França. Eu sou o Sidney Góes e você está no Placebo. Vem comigo, que no caminho eu te explico. Joana d'Arc foi uma camponesa que teve participação relevante na Guerra dos 100 Anos, liderando as tropas de Carlos VII em conquistas importantes. Capturada pelos ingleses, foi julgada e condenada à morte na fogueira por bruxaria, sendo executada aos 19 anos de idade. No século XX, teve a sua imagem reabilitada e hoje é um dos grandes nomes da história francesa. Joana d'Arc nasceu em Domremy, vila no nordeste da França, no ano de 1412. Atualmente, a vila onde ela nasceu se chama Domremy-la-Pucelle, como forma de homenageá-la, pois Pucelle significa donzela, e uma das formas pelas quais ela ficou conhecida foi como Donzela de Orleans. O dia do nascimento de Joana é alvo de debate, e muitos acreditam que tenha sido em 6 de janeiro. Joana d'Arc era uma camponesa e filha de Jacques d'Arc e Isabella Romier. Os pais dela possuíam uma pequena terra de onde tiravam seu sustento. E Jacques ainda cumpria funções como coletor de impostos local. Joana d'Arc foi a filha caçula do casal, que ao todo teve 5 filhos. Sua criação foi bastante católica. No século XV, a França enfrentava as consequências da Guerra dos 100 Anos, um conflito dinástico que se estendeu ao longo de 116 anos e que foi marcado por alguns intervalos. O desentendimento entre franceses e ingleses se iniciou em 1328, quando Carlos IX, rei francês, faleceu e não deixou herdeiros diretos para assumir o trono. O rei da Inglaterra, Eduardo III, alegou ter direito ao trono francês porque possuía descendência com Carlos IV por via materna. Acontece que a possibilidade de um monarca inglês ser coroado como rei da França não agradou a nobreza francesa, que temia que isso fosse se transformar em perda de autonomia. Assim, a pretensão de Eduardo III foi rejeitada com base na Lei Sálica, lei francesa que proibia que mulheres e seus descendentes assumissem o trono do país. Assim, Filipe VI foi coroado rei francês, o que criou um certo desgaste nas relações entre ingleses e franceses. A aliança da França com a Escócia acabou motivando o início da Guerra dos 100 Anos em 1337. A guerra com a Inglaterra se relacionava com Joana d'Arc da mesma forma como se relacionava com a vida de milhares de outros camponeses. O conflito trazia destruição para a terra. A terra destruída produzia menos. Uma produção reduzida causava fome. E a fome enfraquecia uma população paupérrima, trazendo-lhe doenças. Além disso, os camponeses viam suas vidas sendo ameaçadas toda vez que um ataque inimigo acontecia. A própria vila em que Joana d'Arc nasceu já tinha sido atacada por borguilhões, aliados dos ingleses. A criação religiosa, somada à vontade de ver a guerra acabar, transformou Joana d'Arc em um dos grandes nomes da história francesa. Joana d'Arc alegava que tinha visões e ouvia as vozes do arcanjo Miguel, da Santa Catarina de Alexandria e de Santa Margarida de Antioquia.
Nessas aparições sobrenaturais, ela era orientada a tomar parte na guerra contra os ingleses para expulsá-los da França e para garantir a coroação de Carlos VII, o rei da França. Segundo Joana d'Arc, as aparições sobrenaturais aconteciam desde que ela tinha 13 anos e aos 16 ela decidiu tomar parte na guerra. Assim, ela pediu para ser levada para Vancouvers, local onde existia uma guarnição francesa liderada por Robert Baudricourt. Lá, ela foi falar com Baudricourt para que ele arranjasse o transporte que a levasse a Chinon para encontrar o rei. O comandante se negou a dar ouvidos a Joana d'Arc, mas a camponesa conseguiu convencer a população local de seu propósito e logo muitos exigiam que Baudricourt fizesse o que Joana d'Arc pedia. Assim ele fez, e então Joana d'Arc se preparou para encontrar o rei francês. Ela conseguiu uma reunião privada com Carlos VII, mas como ela obteve isso é um mistério. Outro mistério que envolve o encontro de Joana d'Arc com o rei francês foi como ela conseguiu convencer Carlos VII a dar tudo o que ela precisava: homens, armas, armaduras e o comando das tropas. Assim, Joana d'Arc participou ativamente da Guerra dos 100 Anos, mas entre os historiadores existe certa polêmica acerca do grau de envolvimento dela. Muitos historiadores desacreditam que ela tenha lutado no campo de batalha. De acordo com eles, ela apenas cumpriu papéis que envolviam a montagem da estratégia e a preparação das tropas, assim como a motivação dos soldados. Apesar disso, Joana d'Arc foi fundamental para duas vitórias expressivas da França, em Orleans e em Reims. Reims, inclusive, era o local onde tradicionalmente os monarcas franceses eram coroados. A conquista dessa cidade permitiu a coroação do Carlos VII em 17 de julho de 1429. Apesar das vitórias expressivas, Joana d'Arc também conheceu derrotas, como foi no caso do fracassado cerco de Paris ainda em 1429. De toda forma, o envolvimento da jovem quebrou um ciclo de derrotas francesas. Em 1430, porquilhões capturaram Joana d'Arc durante a Batalha de Compiègne. Ela foi vendida para os ingleses e permaneceu aprisionada, pois seria levada para julgamento. Os ingleses queriam tirar a credibilidade da francesa para tornar a coroação de Carlos VII sem validade. A Santa Inquisição foi utilizada para julgá-la. O julgamento estendeu-se por 4 semanas e dezenas de acusações se acumularam. No final, o fato de usar roupas masculinas e a alegação de que ouvia vozes se tornaram os fatores para sua condenação. Em virtude da acusação de bruxaria, as vozes que ela ouvia foram tidas como vozes emitidas pelo demônio. Joana d'Arc foi condenada à morte na fogueira. A execução aconteceu no dia 30 de maio de 1431, em praça pública, na cidade de Rouen. Conta-se que no dia ela recebeu o sacramento da Eucaristia, foi vestida de branco e levada para sua execução. Joana d'Arc foi queimada viva e os relatos contam que ela gritava por Jesus. Na ocasião, ela tinha 19 anos. Carlos VII não interveio no processo de Joana d'Arc e não tentou salvá-la do destino que ela teve. Entretanto, depois que ela faleceu, ele procurou atuar para que ela tivesse o seu processo anulado, pois ter a sua imagem ligada com a de uma mulher condenada por bruxaria não era bom para seu reinado. Assim, ele obteve do Papa Calixto III a anulação de condenação de Joana d'Arc. A reabilitação da imagem de Joana d'Arc se completou no século XX, quando ela foi beatificada e canonizada. Sua beatificação aconteceu em 1909 e a canonização foi reabilitada pelo Papa Bento XV em 1920. Esse acontecimento foi parte de um esforço da Igreja Católica de relatar laços com a França, país que foi extremamente secularizada a partir da Revolução Francesa. Atualmente, a Santa Joana d'Arc é considerada padroeira nacional da França e existe até uma data comemorativa para ela, 30 de maio. A canonização deu status oficial a uma mulher que o povo considerava sagrada e impulsionou uma popularidade que já era incomparável, tornando-a, ao longo do século XX, a maior popstar entre os santos da Igreja Católica. Uma mulher que combinou inocência e determinação obstinada, fúria e perdão, humildade e o maior dos papéis da história da França, e que assim mudou o mundo todo.